Vamos. A bola não quer mais nem sair, ó. Próxima bola. 60 e 8. Vai, Aninha, minha ajudante aqui. Próxima bola. Essa aqui é a boa. De rombo. 10. Dez. Me dá, bota aqui. Pega. Vai, tá bom. Próxima bola. 30 e 8. Não mexe na vez, na bola cai. Vai de novo, vai de novo. Vai, né, vai. Tá bom. Não, a linha. Próxima bola. Vai, Ninha. Vai, Ninha, gira. Gira, Ninha, vai. Não, não. Essa aqui é a branca, essa aqui é a reserva, vai. É, não, é a reserva, ó. É a reserva. É a reserva branca. Tá com lado aí. Aqui não tá nascendo. Morte é a bola, viu? Próxima bola. 60 e... 60 e... 9. 69. 69. Vai, Aninha, vai, Aninha, vai. De novo, vai. Próxima bola. 5. Número 5. Não tá 5 não, maluco. Maluco, como que tem 5? Vai, vai. Vai, Aninha, vai, Aninha, vai, Aninha. Tá bom, vai. Próxima bola. 89 84. Ninguém pediu 84. Terminar isso aí, tu vai embora, viu? Vai, Ninho, vai. Vai. Pronto. Próxima bola, 40 aí. 40 aí. 41. Aqui, ó. Aqui. Que foi? Gira, Ninha, gira bastante, gira, Ninha, gira. Pronto, peraí. Chama não. Próxima bola. Essa é a boa. 82. 18. Vai, Martinho. Cuidado, cara. Olha só, coach. Continuar. 18. Pera aí. Vai. Qual é a carreira? 4, 18, 34, 44, 58. Aê! Eu tenho sorte demais! Mas tem menos carro pra ti, bora, Ninha, continuando, não parado. Ó, o próximo. Próximo brinde! Esse é o próximo brinde! Próximo brinde! Vou botar bem. Calma, rapaz! Que é próximo brinde? Bora! Bora, Ninha, roda! Tá bom, vai! Roda abaixo da brinca, né? É pra colocar os reis, pra colocar os pés na hora de roubar. Cuidado, Aninha, pra não derrubar. Vermelha. É, aí. Aê! O cabelo. Ei, continuando, olha. Ei, não desmarquem suas cartelas. Cartão. Não desmarquem suas cartelas.
Próxima pedra. Próxima pedra. 63. 63. Aê! Pegue, Nandinha, seu prêmio. Vai entregar, a menina tá buchuda. E eu tô aleijado. Entregue lá pra sua tia. Olha aí, ó. Já não, você ganhou. É ali, ó. É aqui, ó. Ela tá ali, ó. Já não, você ganhou. É de cima aí, ó. 27, 41. 54, 63, não, 87, pronto. Volta pra lá, pra cá. Cai fora, não. Bora continuar, bora. Próximo, não, esse aqui. Esse é o próximo prêmio, é esse aqui, ó. É, eu que escolho. Pois escolhe. Pronto, o próximo prêmio é esse aqui, ó. Abre, Nana. Abre, Nana. A Nana tem que abrir primeiro. Um saco de areia. Peraí. Mas se for areia, eu vou te dizer. Eu prefiro o cão de calcinha do outro. Aqui é muito uso, ó. Rasga, mulher, tem fé. Eu dei dois nós cegos ali. Se ela não rasgar o quê? Bora continuar a questão toda. Tá, vai, vai. Vai, tá bom. Próxima bola. 80 aí. 80 aí. 9. Ganhou? Entrega lá pro titi, pro vovô. É o teu? Também. 89. Olha, vamos conferir aqui. Traga a carteira do vovô lá atrás. 2, 13, 27, 41 e 89. Não, peraí. Não, é aquela, aquela. Aqui está o cartão. Me dá o meu, me dá logo o meu.